go, go, go! Nossa, agora ela não tá jogando, ela tá jogando defesa. Hoje ela deve estar jogando defesa. Então, mas a técnica é colocar ela mais. É, porque o game, porque o jogo é muito fácil. Tem um índio lá. Os dois estão se jogando errado. Indy, go, go! Good ball, Indy! Get the ball.
Que ele tava chamando, só que ela tava apontando pro outro jogador. Segura a bola. Aí, Indy. Gol, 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 Indy! Boa bola, gol, gol, gol! Futebol, Kenny! I like doing it.
Go, Katie! Go, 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 Katie! Go, go! With the ball! With the ball! Aqui não tem camisa extra, né? Mulher? Ah, não. Só com molhado, né? Hey, Bobby! Agora vai melhorar bem, viu? Vamos fazer, faz. Go, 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 Babi! Aí, Babi, go! Aí! Acho que tá bem, viu? Você viu que ela aqui tá bem colocada? Acho que um pouquinho mais de mira. Good ball, Katie! Hey, Bobby!
Game goal! Aí, Bobby! Aí, Bobby! Good goal! Bobby! Good goal! Yeah.
Well done, Jacob. Watch the pass behind you, Nick. Close him off, Nick. Go on, play on, play on. Behind you. Yeah.
Não, não, ela não entrou. Hã? Ela não entrou, você não perdeu nada. Aí, Ismael! Tá tudo igual? Sim, capitinho. Isso aí? Obrigado. Aí eles marcaram, e eles também marcaram um gol. Amarelinho. Thank you.
Andy! Ela coloca direitinho a bola, ela passa direitinho, então falta ela também, se quiser fazer falta. Esse tipo de gol ela nunca fez, hein? Gol, Indy! Gol, gol, Indy! Good ball, Katie! Muito bom, Indy! Indy, go!
Indy! Gol, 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 Indy! Good ball, good ball! Esse ano. Kiri, go, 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 go! Go, go, go! Ah. Pelo menos foi do lado que ela queria, quase. Foi uma grossura. Ela tava quase livre. Thank you.
Good ball, good pass. Você fez passe de quem? Aquele? Aquele passou. Só que. Só foi passe naquele, né? Não, acho que alguém passou depois. Thank you.
Bobi! Gol, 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 Bobi! Gol, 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 gol! Aí, Bobi! Tudo bom, Bobi! Tudo bom, Bobi! Fez o terceiro dele. Acho que ele fez o terceiro dele. Aí, Bobi! Thank you.
mesmo lugar. Oh! Tudo bem, hein? Bobby. Hey, Bobby! One more, Bobby! Oh. Hey, Bobby! Good ball, Bobby! Não fazer tanto gol.